Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Assista hoje, arquivo de 2015, mostrando a saída do navio motor Obidense no terminal hidroviário Valdomiro Gomes, em Manicoré. Tudo isso agora, no Viagem Regional. O Viagem Regional de hoje termina por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, compartilhe. Se ainda não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Ative o sininho para receber as notificações. Deixe seu comentário com sua opinião ou sugestão para o nosso canal. Muito obrigado a todos e até a próxima oportunidade.